Vale da Lua. Vai tomar banho? Gelado? Tem uma galerinha aqui. Posso tomar banho aqui? Eu perguntei ali, né, se da chuva é perigoso nesse lugar. E a gente só viaja em dezembro. Medroso! Vale da Lua. Será que você passa, mano? Olha, agora vai ter que passar, hein? Agora vai ter que... Olha a camisa no campo. Olha o short no campo. Ai, amor, dá um joinha aí. Amor, dá um joinha aí. Eu vou passar por mim não, vou passar por 2, 3. Não vou passar aí não. Olha aqui, ó. Dá pra você passar por aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Ai, ai. Ficou bonito o vídeo. Eu vou passar por aqui, tem que pegar minhas coisas. Põe o pezinho aqui, mãozinha aqui e sobe. Sobe aí, filma aí. Ali é onde as pessoas pequenas passam, pô. Eu tô ficando pra ter filmado, vamos ter filmado o chão. Finalizado. Vale da Lua. Vai tentar ali, vai passar.